Eu conheci o Aécio em 2005, mais ou menos, no CSU, Ginásio de Esportes. Foi lá que a primeira vez que a gente conversou, a primeira vez que a gente se viu. E eu jogava handebol na época e ele era estagiário de natação. Então a gente conheceu através de amigos em comuns, a gente viajou juntos com uma galera para um regionais. O que mais? Então, regionais em Praia Grande, né? Ah, daí pra frente, o que aconteceu? Ela parou de jogar handebol, se afastou um pouquinho dessa área esportiva, então a gente perdeu um pouquinho de contato, né? A gente tinha contato mais pela internet, Facebook, então a gente começou a conversar novamente. Ela tava solteira, eu solteiro, né? Foi onde começou, nós começamos a sair, mas a princípio sem segundas intenções, saindo num parque, numa sorveteria, com amigos. E dali foi surgindo aquele sentimento novamente de estar junto, na verdade, né? Estar junto de uma forma diferente. Isso, até que foi passando um tempo, aí quando a gente completou 4.5 anos de namoro, aí ele me pediu em casamento. Foi tão bonitinho. Ai, eu não sei mais. Dá pra imaginar a vergonha que ela tava no dia, né? Eu não sou Vergonhosa do nada, não tem nada de vergonha. dia que ela é. Ficou toda vergonhosa, ninguém sabia do pedido. Então foi uma surpresa não só pra ela, mas pra todo mundo, na verdade. Desde então faz 1 ano e meio mais ou menos. Estamos aí planejando o casamento. Provavelmente É. nesse momento a gente já disse o sim mais importante da nossa vida. Aí o sim pra vida toda agora, né? É isso aí. Could do it, no one.